senhores telespectadores, estas vilas da Extremadura às vezes reservam-nos surpresas, porque há as vilas turísticas com grandes cartazes, com muita gente, e a gente vai lá e não vê nada que já não seja muito conhecido, que já não esteja mais que visto. Há outras que não se assumem como vilas turísticas. E uma pessoa chega lá e encontra imensas coisas para ver. É o caso do Bombarral. O senhor telespectador tem aqui a vila do Bombarral na nossa frente e vão ter imensas surpresas no Bombarral. A primeira surpresa é sobre a origem da palavra bombarral. Bom, ainda há quem pense, bombarral, terra de bombas, ali deve ter havido. Nada disso, não tem pés nem cabeça. Nunca houve bombas no Bombarral. O sábio Dr. José Leite Vasconcelos pensava que não era bomba, era bom, um bom barral. Barral compreende-se imediatamente porquê. Vem-se aqui, olhem, eu vou... Isto, este solo, é uma argila, é barro, e é extremamente fértil. Isto dá tudo, deu pão, deu vinho, agora dá magníficos pomares. Bom, é um barral bom. E daí vinha o bom barral. Bom, mas também isso é uma fantasia. E é uma fantasia porque durante o século XIII, é o mais antigo que eu sei, XIV, XV, até o XVI, não se dizia bom barral. Dizia-se mon barral. Mon. Bom, e mon aparece em muitas terras portuguesas, por exemplo, Monsaraz, Monção, Moncorvo, Monserrat. Mon quer sempre dizer monte. Portanto, monte barral, ou mon barral, significava montes de barro. E olhem aqui à volta, estes montes de argila explicam perfeitamente mon barral. Quem pôs o nome, isto é que é curioso, foram os frades da Alcobaça, aqueles frades lavradores que semearam granjas numa grande parte da Extremadura. Devo-lhes dizer que daqui à Alcobaça são 40 quilómetros. Pois bem, ainda no século XIII, os frades da Alcobaça chegaram aqui e instalaram aqui granjas. Ainda hoje há aí quintas, e belas quintas, cujo nome é a Granja. Eu penso, olhem, penso que foi nessa quinta que estão a ver que começou a instalação dos frades cistercienses e que, portanto, veio a nascer o Bombarral. Quer, portanto, dizer terra de barro. E numa terra de barro não pode deixar de haver barristas, oleiros, homens que fazem do barro a sua profissão. Tenho nas mãos um pedaço de argila, é claro que já está purificada. Eu, com isto, não sou capaz de fazer coisa nenhuma. Isto na minha mão, por mais voltas que eu lhe dê, isto não ganha feitio. Mas vejam, vejam as maravilhas que eles fazem. É uma produção pequena, mas é claro que estão constantemente a trabalhar porque o bom gosto não acabou e estas peças têm imenso consumo. Só tenho pena que esta oficina seja a última
a última de uma longa geração. Aqui no Bom Barral houve muitas olarias, há muitas marcas, tudo o que estão a ver agora são marcas de velhos oleiros e tradições como esta não podem acabar. Para compreender a importância que o Bom Barral depressa assumiu, temos de ter em conta a situação geográfica. Aqui perto, junto ao Bom Barral mesmo, passa um rio, o Rio Real. Rio Real, como quem diz, Estrada Real. Um rio grande, era outrora um rio navegável. Há cais e molhos de amarração por esse rio acima. O rio ia ter a Lagoa de Óbidos, que, como sabem, desemboca no Atlântico. Portanto, isto aqui era um ponto facilmente acessível pelo mar. Eu estou-lhes a falar agora num sítio, já viram ali um santuário ao fundo? Imaginem o nome que este santuário tinha. São Pedro de Finisterra. Finisterra quer dizer é aqui que a terra acaba e que o mar começa. Há até uma lenda bonita, uma lenda muito bonita, que fez nascer o santuário. Diz que andava um pescador daqui na praia quando viu boiar uma enorme caixa e percebeu que a caixa, aquilo era coisa importante. Resolveu carregá-lo aos ombros, como quem carrega uma cruz, e vir terra dentro, caminhando, até que quando chegou aqui já não podia mais, o homem estava exausto. Pôs a caixa no chão e disse, bom, eu não posso mais. Abriu-se a caixa, imaginem o que lá vinha. Olhem para aquele senhor crucificado. Era aquele senhor que navegava nas ondas e que o homem carregou até aqui. Claro que esta lenda, como sabem, a gente já esteve lá em cima, Matosinhos, a lenda era igual em vários pontos do litoral português a esta história do sítio até onde foi uma imagem do Senhor crucificado. Mais ou menos pela altura em que os monges de Alcobaça estabeleceram aqui a sua granja, houve uns fidalgos que também aqui vieram fazer explorações agrícolas. Eram os donos desta torre. Chamam-lhe a Torre do Carvalhal, porque estamos aqui numa localidade a que se chamava outrora o Carvalhal de Óbidos. Hoje é apenas o Carvalhal, por sinal é uma linda aldeia. Vale a pena dar uma volta por aqui. Falo-lhes nesta torre em especial porque ela documenta que no século XVI quem tinha dinheiro veio investi-lo aqui nas belas terras do Bom Barral. Esta torre foi comprada por um homem chamado Laftá. Os Laftás portugueses eram, pertenciam a uma riquíssima família de financeiros que tinham estabelecimentos em Itália, na Flandres. Bom, imaginem que estes Laftás contrataram com o rei de Portugal o seguinte: o rei trazia a pimenta da Índia, eles compravam-lha e iam vendê-la na Flandres. Naturalmente, ficavam com a grande margem de lucro do negócio. A um Henrique da Mota, que era aqui do Bom Barral, o Henrique da Mota, do Cancioneiro Geral, que era um homem com imensa graça, com imenso humor, poeta, era aqui do Bom Barral, e escreveu uma peça que é A Farsa
do alfaiate. E o que ele conta é isto, um alfaiate que perdeu um cruzado no Bom Barral. Oh, meu Deus, o alfaiate revolveu o mundo, foi para os tribunais, incomodou os juízes, ameaçou ir-se embora, tudo por causa de um cruzado. Ou me engano muito, ou o nosso Henrique da Mota estava a fazer troça do Laftá, porque o Laftá, em italiano, não se chamava Laftá, chamava-se Afaiati. E Afaiati é evidente que em português lembrava alfaiate. Se calhar foi por isso mesmo que ele mudou o nome para Laftá. A Torre Medieval foi a primeira residência dos Laftás. Bom, mas não demorou muito tempo e eles mandaram construir uma casa mais à moda do tempo, um soberbo solar italiano, até talvez desenhado por um arquiteto italiano. Está na nossa frente, é o Solar dos Louritos. Durante todos estes séculos, porque isto é do princípio do século XVI, portanto, passou por muitas mãos, esteve em muitas situações, mas houve uma coisa que nunca se interrompeu. Foi a fabricação do vinho. Ainda hoje, isto é um centro de produção vinícola, tem caves onde se guardam reservas de um vinho espumante de excepcional qualidade. Claro, para conseguir introduzir a vinha nestas encostas, nestas várzeas enormes, os laftás precisaram de muita gente e mandaram vir pretos. Na torre apareceu uma coleira, parecia uma coleira de cão, mas não era. Tinha escrito, este preto é do Ago, Ago é Agostinho, Laftá do Carvalhal de Óbidos. Isto choca, e não era costume em Portugal pôr coleiras aos escravos, mas ele fazia, e não era só ele que fazia. Vamos a um outro lugar. Este palácio que está na nossa frente também é do século XVI. As pessoas que moraram aqui certamente conheceram os Laftás. Bom, devo-lhes dizer que estou agora a falar-lhes no coração do Bom Barral. Este palácio fica praticamente em frente da Câmara Municipal. Ora bem, a história deste palácio é a seguinte. Era de uma família, Cunhas Coimbras, nessa altura ainda não fidalga, mas que eram os contratadores de Cabo Verde e de São Tomé. Contratador de São Tomé e de Cabo Verde significava necessariamente negreiro, negociante de escravo. Na Guiné e Cabo Verde, a principal mercadoria era a escravaria. Fizeram um belo palácio, este palácio também lhes aconteceu muita coisa, até que a Câmara Municipal o comprou e instalou lá um belíssimo museu. Das coisas notáveis do Bom Barral é realmente o tratamento deste espaço. O meu telespectador olha para aqui e parece-lhe que eu estou a falar num relevado, realmente é verdade, um relevado. Mas debaixo deste relevado está uma biblioteca frequentada por milhares de pessoas por ano. Eu acho que isso é notável. E em frente da biblioteca está uma espécie de hemiciclo, um anfiteatro, onde a Câmara faz espetáculos de música popular, de folclore, de teatro. Este espaço é hoje um espaço inteiramente voltado para a cultura do povo. Mas vamos entrar no museu. Aqui, o museu é dedicado à obra de grandes artistas que, de uma maneira ou de outra, estão relacionados com o Bom Barral. Eu acho que isso é exemplar, porque, de outra forma, a memória desses artistas seria esquecida e, assim, nunca mais será. O museu até tem um nome, um
um nome complicado, imaginem, o museu chama-se Museu Maria Barreira e Vasco Pereira da Conceição. Dois nomes. Bom, são dois, um casal de escultores, mas a verdade é que se não têm reunido aqui nesta sala as obras da escultora Maria Barreira, daqui a 50 anos ninguém sabia quem era a Maria Barreira. E assim o nome dela ficará como uma das grandes escultoras portuguesas. Eu não lhes vou mostrar a obra dela peça a peça, mas peço-lhes que olhem para aquelas mães que apertam os filhos, que vivem da maternidade. Comparem-na com mulheres sem filhos. Há ali uma figura feminina. A figura feminina só por si é uma obra-prima. Aquela é sim uma mulher de bom barral, uma mulher que caminha, pés descalços, rosto erguido. É a força de toda a mulher do Oeste. Bom, do lado de lá estão as esculturas do marido, do Vasco Pereira da Conceição. O Vasco da Conceição foi muito mais conhecido do que ela, não admira, porque, é claro, era homem, portanto, concorria aos concursos, tem obras muito belas. Reparem neste busto. Esta é a mulher dele. É a Maria Barreira. Com que amor isto foi modelado. Tem muitas outras coisas, ele tem uma longa vida que vai realmente desde... Há uma que é muito epocal, é muito do seu tempo, outra já menos figurativa, que vai para a frente. De qualquer maneira, é uma grande figura da escultura portuguesa. Uma escultura que não é muito rica em valores. Não é. Uma outra sala é consagrada a Júlio César Machado. Quem é que hoje sabe quem diabo era o tal Júlio César Machado? É um nome quase completamente esquecido. E, todavia, é um dos maiores escritores portugueses da segunda metade do último século. É realmente um escritor de Lisboa. Ele retrata os que tem aqui uma pilha de livros, e é apenas uma parte dos livros que ele escreveu. Este é Lisboa na Rua. Bom, ele apanhou a alma de Lisboa como pouca gente. Este homem teve uma vida dramática, porque viveu só de escrever, vivia da pena, como ele dizia, empunhava a pena como uma espada, mas casou, teve um filho, ele adorava aquele filho, sempre que tirava o retrato, estava lá um menino pequenino, depois era... O filho só lhe deu desgostos, o filho gastava dinheiro que não tinha, o filho, a certa altura, quando já ia ser um homenzinho, matou-se. E ele não aguentou o peso daquele drama. Ficou profundamente desequilibrado e, uns meses depois, cortou os pulsos da esposa e cortou ele próprio as carótidas. A vida deste homem acaba num banho de sangue. É claro, claro, quem se mata vai para o inferno. E ele não foi só para o inferno teológico, foi também para o inferno do nosso esquecimento. Ninguém mais ousou recordar esse nome. E, todavia, é um dos grandes nomes das letras portuguesas. Outro nome, Jorge de Almeida Monteiro. Quem era o Jorge de Almeida Monteiro? Não era nada, nunca foi nada. Sem profissão. É claro, também podia dizer. Jorge de Almeida Monteiro, escultor, ceramista, desenhador, gravador, tipógrafo, arqueólogo, etnógrafo.
Era um homem que fazia tudo, mas fazia tudo apressadamente, atabalhoadamente, e morreu sem deixar praticamente rasto. Se não fosse este Museu do Bom Barral, esse nome seria completamente esquecido. E, todavia, olhem para essas gravuras. Olhem para essas peças. Que força, que gênio não era esse homem esquecido. Penso que a história local tem três grandes etapas. A primeira é realmente a granja dos Frades da Alcobaça. A segunda são as grandes explorações agrícolas relacionadas com os capitais dos descobrimentos. E a terceira é esta, é a chegada do comboio em 1887. O comboio vem transformar completamente estas pequenas terras do Oeste, porque agora permite o escoamento para Lisboa de toda a produção agrícola. Agora sim, vale a pena vir aqui, fazer uma vinha nova e ir vender o vinho a Lisboa. A propósito de vender vinho, vou-lhes recordar uma figura que faz parte da história. Abel Pereira da Fonseca. Eu acho que esses nomes também fazem parte da história. Este homem veio pequenino, tinha 12 ou 13 anos, lá de uma aldeola da Beira Alta, da Malpartida, veio empregar-se em Lisboa, na Rua de Pedroços, passou grandes privações, mas conseguiu fazer um império. Foi ele quem remodelou profundamente o comércio dos vinhos em Portugal, quem faz a grande exportação dos vinhos engarrafados. Ainda hoje a memória dele é aqui prezada no Bom Barral, porque ele veio aqui passar os últimos anos de vida, construiu uma casa, que ainda hoje existe, uma linda casa, e estes armazéns são do tempo dele. Aliás, ainda hoje estão a funcionar. Engarrafam-se aqui todos os anos cerca de 500 mil de garrafas de vinho. O aumento das vinhas veio redobrar a importância económica do Bom Barral. Bom, e é isso que explica que em 1914 esta vila se tenha separado de Óbidos e tenha constituído uma cabeça de concelho. Como sabem, todas as cabeças de concelho têm um brasão próprio. Há até em Lisboa uma comissão que diz quais são as armas de cada concelho. Neste caso, escolheram aquelas que estão a ver. Estamos agora a ver o brasão que está na fachada da Câmara Municipal do Bom Barral, que são três grandes cachos de uvas. É uma alusão evidente à riqueza das vinhas da região. Bom, mas o Bom Barral não são só vinhas. Essa ideia de que isto é uma terra de vinha é uma ideia que muita gente tem, mas é uma ideia errada. É uma terra muito mais rica. Hoje, uma das grandes riquezas do Bom Barral é a pera-roxa, que está a ser exportada em grande qualidade. É toda a horticultura, é sobretudo a gente, a gente. Eu estou-lhes a falar aqui junto de uma estela funerária, quer dizer, um camponês do Bom Barral, aí pelo século XIV, quis que ficasse a atestar-lhe a memória esta pedra. E a pedra recorda o que tinha sido a vida dele, o machado para derrubar os troncos da floresta, um jugo para amarrar os bois ao arado, e o arado
para revolver a terra. Este emblema, sim, parece-me que representa bem a alma de Bom Barral. Uma terra feita inteiramente pelos lavradores. Pelos lavradores, como dizia o Gil Vicente, não têm tempo nem vagar, nem somente de alimpar as gotas do seu suor. Lavradores que revolveram a terra e fizeram deste pedaço quase estéril e deserto da Extremadura uma das parcelas mais produtivas e mais ricas do solo português.